Olá, o meu nome é Eno Miranda, eu sou estudante do curso de bacharelado em biblioteconomia pela Universidade Federal da Paraíba, a UFPB, e contribuo como estudante extensionista para a segunda edição do curso de formação sociopolítica e cultural na biblioteconomia, ação formativa incentivada pelo edital 2021 do PROEX e realizada pela Associação dos Profissionais Bibliotecários da Paraíba, a APB. O principal objetivo do curso é fomentar a discussão sobre aspectos sociopolíticos e culturais voltados para o âmbito da biblioteconomia, área essa tão reconhecida pelo seu caráter técnico, mas menos lembrada pela necessidade do reconhecimento ao acesso a direitos básicos de pessoas LGBTQIA+ e pessoas com deficiência. O objetivo do curso também contempla esses marcadores sociais e principalmente estes marcadores sociais que são eventualmente invisibilizados em espaços de leitura, de fomento à literatura ou de difusão de conhecimento. O curso aconteceu de forma completamente remota, através de aplicativos como o Google Meet para as aulas expositivas e as plataformas de streaming, StreamYard e YouTube, para o caso das aulas de debate. A equipe da realização do projeto dialogou diretamente com o público através desses mesmos aplicativos, que respondia de forma bastante positiva às aulas em cada um dos momentos reservados para este fim. Os resultados aparecem ao fim de cada módulo, que são divididos em quatro para o curso todo, e também trazem entre eles algumas atividades para que esses alunos façam a partir de cada tema em cada uma das aulas expostas. O curso, ele tem uma importância muito grande justamente para que a gente possa contemplar essas lacunas deixadas pelos cursos de graduação em relação às discussões de mesma natureza. Por esse fim, é muito necessário que este curso siga no seu trajeto natural, no sentido de contemplar cada vez mais pessoas com discussões do tipo. É necessário também frisar que a contribuição desse projeto não é apenas uma contribuição voltada para aspectos acadêmicos, mas também para o reconhecimento da democracia na sociedade, especialmente, né, no momento de tensão política que vivemos, né, com gestos cada vez mais violentos em relação à educação superior no país e também ao incentivo à formação e à pesquisa.